Fala galera, Chakes Play na área com mais um vídeo para vocês mostrando um unboxing deste console portátil D6A, um controle que parece de PlayStation 5 com uma tela. Por isso galera, antes de começar o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar seu like, comentar e compartilhar os vídeos, beleza? Para que você não possa perder nada que tá rolando por aqui, tá bom? Sem muitas delongas, vamos lá. Então galera, eu estava em Belo Horizonte e nessa viagem eu estava lá no shopping Oiapoque, tá? E fui na loja chamada Lord Games, que eu vou deixar os contatos aí na descrição, beleza? Pessoal bacana demais lá para te atender e te dar muitas informações sobre o videogame para você comprar. Não só esse, mas vários games lá, vários videogames, vários consoles. Então vale a pena conferir, beleza? Então galera, eu achei muito interessante esse console e decidi comprar e trazer para o canal, tá? Espero que vocês gostem do vídeo e vamos que vamos. Como vocês podem ver, a caixa é bem bonita, tá? É bem alto relevo. Ele chama esse console de... é um console portátil, né? Claro. De D6A Handheld Game Player. A tela dele é em HD, tá? É uma tela de LCD, beleza? São 10 emuladores, tá? Entre Nintendinho, Super Nintendo, mas vou mostrar vocês aqui. Pode conectar na TV e pode jogar junto. Achei muito interessante isso aqui. Aqui na caixa, vamos olhar aqui, tem um símbolo, né? Em chinês, tá? Vamos aqui do outro lado. Aqui tem algumas especificações, tá? Deixa a minha câmera focar aqui. A tecla L e R, direcional, teclas do jogo. Aqui tá bem para entender, tá? O carregamento dele é tipo C. Beleza, tem volume. Já vem um cartão de memória com os jogos. E você pode ter uma gama de vários e vários jogos, beleza? Aqui tem algumas especificações, né? Vamos rodar aqui a caixa. Aqui embaixo ele fala dos emuladores, né? Fala o modelo. Tá, deixa a minha câmera focar aqui. Colocar ela para focar aqui. Isso. E fala o modelo, né? D6A. O tamanho da tela é 2,8 polegadas. 800 mAh de bateria, né? De tempo dá aí mais ou menos umas 3 horas, mais ou menos. 10 emuladores, né? Esse G8, que eu acho que é os jogos de PC que tem alguns. Mega Drive, Super Famicom, né? Que é o Super Nintendo, NES, Game Boy Advance, Fliperama, né? O MAME, CPS1, também Fliperama, né? O Geo, CPS2, Fliperama e Game Boy Color. Beleza, galera? Que tem algumas especificações, né? É um game chinês, tá? Virando aqui com todo cuidado. Aqui também tem escrito D6, né? Então é isso que vem falando na caixinha, tá? Ah, ele também aqui, ó, ele vem nas cores azul e vermelho. Eu adquiri a cor vermelha, como vocês podem ver. Vamos abrir a criança aqui. Olha aí, galera. O bicho é bonito, viu?
igualzinho o controle de PlayStation 5, tá? Olha para vocês verem. Aqui vem o console, vem um manual, e nesse manual, muito interessante, tá, galera? Esse manual ensina você a colocar mais jogos. Muito bom, muito explicativo aqui, ó. Vem até as pastas, tá? Muito interessante para você colocar. Você conecta o cartão de memória no PC e ele vai mostrar todo as pastas, né, que você deve colocar os jogos. Tá, vem explicadinho aqui. Vem em chinês, inglês e, se eu não me engano, espanhol, tá? Beleza. No conteúdo da caixa vem esse beicinho, tá? Passar pra cá. E vem aqui também, ó, o cabo para ligar na TV. Muito bom, muito interessante, né? Cabo AV para ligar, tem um cabo de som aqui, tudo direitinho, tá? E vem um cabo de carregamento, tipo C, tá? Como vocês podem ver. Então vamos ligá-lo aqui para mostrar a vocês. Deixa eu pegar ele aqui. Ó, como vocês podem ver, tem um D-pad, né, para cima, para baixo, esquerda e direita. Aqui tem um analógico esquerdo, o analógico direito. E como vocês podem ver, ele não tem start nem select, né? Ele vai ter aqui o L e o R, mas start e select não tem. Só que a função de start e select vai estar aqui. Deixa eu mostrar a vocês no analógico direito. Deixa eu ver se eu consigo mostrar a vocês. Que aqui, ó, aqui vocês vão poder ver, vai ter aqui o select, tá? Não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó, select. Aqui vai ter um R, tá? De retornar, que você pode retornar no emulador ou entrar nas configurações do emulador. Aqui vai ter um start, tá? Que é do lado direito. Não sei se a câmera vai mostrar aqui, mas tem aqui escrito. E também aqui para cima vai ter para inserir ficha, tá escrito coin. Acho que dá para vocês verem aí, tá? Vamos ligá-lo aqui. Ah, tá. Aqui tem uma entrada de, no caso, de fone de ouvido. Aqui você pode ligar ele. E aqui tem o volume, como vocês podem ver aí. Tá? Vamos ligá-lo. A tela, eu achei ela muito bonita. Deixa eu ver se vai dar para focar aqui para vocês verem. A tela é bem clarinha, tá? Aí tem esses jogos aqui, ó, The King of Fighter. Chega mais para cá. Tá, aqui. Aqui é melhor. Aqui vai ter The King of Fighters 97, Street Fighter 2, tem Cadillac Dinossauros, tá? Tem esse joguinho aqui, Knights, o The King of Fighters 99, Super Street Fighter 03, Or Legend, Metal Slug, GX, muito top. E aqui embaixo tem os emuladores, onde você pode ver aqui, ó, NES, Game Boy, esse aqui é o Game Boy clássico, Game Boy Advance, Game Boy Color, Super Nintendo, Mega Drive, CPS1, né, que é o fliperama, tá? CPS2, Neo Geo e o Meme. Então, vamos contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E mais os jogos aqui, né, adicionais, tá? Vamos entrar aqui no Cadillac Dinossauros, para vocês verem. Ele carrega muito rápido. E a pegada dele é muito boa.
né? Vou inserir as fichas aqui com analógico direito, tá? Vocês podem ver aqui. Tô fazendo isso aqui, galera, para focar aqui direitinho para vocês verem. Espero que vocês aumentar aqui o volume. Ele é bem altinho. Coloquei no máximo aqui. Aqui, ó, quando eu aperto pro lado esquerdo o analógico direito, aí eu entro aqui numa tela que eu posso salvar o estado, né? Save state ou download. Mas vamos retornar o jogo aqui com os créditos. Vou dar um start aqui. O start é analógico direito, lado direito. Vamos pegar aqui o personagem. Peguei a mulherzinha aqui mesmo, só para mostrar a vocês. Funciona muito bem. Cara, eu tô curtindo demais esse console, né? Portátil, muito bacana. Só que a telinha dele é pequenininha, né? Espero que vocês possam ouvir aí. Mas muito bom. Tô curtindo demais essa tela. A tela aqui, ó, ela é muito bonita. Eu sei que aqui tô gravando pelo celular, né? Vai dar pra ver direito, mas muito bonita mesmo. Muito bonita mesmo. Então aqui, ó, jogando o início aqui. Ele flui muito bem, né? Não tem queda de FPS. O som é muito bom, tá? Então tem uma nitidez muito grande por causa da tela LCD, então eu curti demais, tá? Aqui, se eu quiser salvar o estado, eu salvo, né? Vou salvar aqui para mostrar a vocês. Se eu quiser download. E aqui também eu posso sair do emulador e já volto para a tela inicial. Muito bom, muito rápido, muito prático, tá? Vamos testar outro emulador aqui. Ah, tá, vamos lá. Os emuladores aqui é o seguinte, a maioria dos jogos tem muito jogo em chinês. E aí o que que acontece? E os jogos aqui, eles não estão em ordem alfabética. Então aqui eu tenho que ficar procurando. Isso aí é uma coisa ruim, né? Um ponto negativo aí. Mas dá pra achar vários jogos aqui. Vamos o clássico aqui, Sonic Advance. Tem inglês aqui também. E o start aqui é o analógico direito, né? Coloquei desse lado aqui pra vocês verem direitinho. Bom, o Game Boy Advance tem uma engasgadinha no áudio, né? Mas muito bom. Não incomoda, né? Só quem é bem detalhista mesmo. Vou apertar o A aqui. Aqui tá os botões, né? X, Y, A, B. Mas dá pra jogar tranquilamente, tá? Dá uma engasgadinha no áudio, mas muito bom. Então, bem tranquilo, tá? Joguinho do Sonic aí pra divertir, tá? Mas eu tô impressionado com essa tela, galera. Tá? Com essa tela muito boa, tá? Vocês podem aproveitar aí. Beleza? Que é muito bom se deixar eu ficar jogando esse joguinho aqui o tempo todo. Vou até sair aqui. Só o analógico para a esquerda, né? O analógico direito.
e jogar para esquerda. Vou sair aqui. E aqui vão ter vários e vários jogos. Ó, Castlevania, Fire Emblem, Mega Man 0, 1, 0, 2, Tales of Fantasy. Muito jogo bom. Aqui no Game Boy Advance vão ter 90 jogos, tá? GBA 90 jogos, né? Do NES são 778 jogos. Do Game Boy clássico são 124 jogos, tá? Do Game Boy Color são 80 jogos, tá? Do Super Nintendo, 137 jogos, tá? Do Mega Drive, testei que o Mega Drive rodou muito bem. São 207 jogos, tá? CPS1, são 18 jogos, tá? Vamos retornar aqui. CPS2, são 11 jogos. O Neo Geo, 63 jogos, tá? Testei aqui, estão funcionando muito bem. E o Meme, 59 jogos. Então é muito jogo para você aproveitar. Aqui tem as configurações, né? A linguagem aqui, pena que não tem em português, é só inglês e chinês, né? A saída LCD, tá? Eu coloquei aqui que é a saída Full HD, né? Então muito bom mesmo. Tá, galera? Vou voltar aqui. Então, galera, eu adquiri esse game por R$300, né? Mas você pode negociar na loja, tudo direitinho, que o pessoal vai poder te atender lá, tá? E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar seu like, comentar e compartilhar. Aqui é o Metal Slug, né? Clássico. Deixa eu focar aqui. Então, muito bom, galera. Espero que vocês tenham gostado, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar seu like, comentar e compartilhar. Muito obrigado pela presença de todos, valeu e fui!